uma trilha. Hoje estreando um escapamento novo, certo? Power Core 2 aí, dando mais uma potência aí na moto. Descidinha suave aqui, né? Fizemos essa trilha aqui, mas foi ao contrário. A gente subiu, na verdade, isso aqui. Hoje nós tá descendo ela. Falar pra vocês, cansa mais do que você subir isso aqui. E eu vim ainda pra esses buracos aqui, ó. Vamos tentar sair aqui. Aê. Deixa eu ver se eu lutar. Aê.
Nossa, é louco. Correndo. Aí, mano, ó. Onde nós chegou aqui, ó. Ó. Cê é louco, mano. Da hora demais. A gente vai passar ali em cima, ó. Vem, João. Vem, Jones.